Eu sou o Felipe Augusto e bem-vindo a mais um vídeo. O vídeo hoje, galera, é um especial aqui, né? Que eu tava olhando aqui meu canal e fui ver os vídeos antigos, né? Eu olhei pra baixo assim e descobri que esse ano vai fazer 5 anos de canal. E eu nunca imaginei que ia chegar tão longe assim. 5 anos fazendo alguma coisa, né? Então, vamos falar aqui, né? Que esse canal aqui não era pra ser o principal, né? Não era pra... Era pra ter dois canais, só que um eu perdi, que era pra ser o principal. Que lá eu fazia o quê? Gameplay, react, essas coisas. E esse aqui ia ser só vlog. Eu até comecei a fazer, depois esse aqui virou o principal. Aí eu comecei a fazer react, tudo. Aí eu mudei do ano passado pra cá, faz alguns anos pra cá, eu mudei o conteúdo. E esse ano eu resolvi voltar com o vlog. E o pessoal pode saber, ah, porque tava de 5 anos, não, cara. Que eu queria voltar, né? Eu tava sentindo, eu sinto falta de fazer vlog. Então estamos voltando, né? Esse aqui é o segundo vlog já desse ano. E vai ter mais, tem outro gravado já, que era pra ser o segundo, mas vai ficar pra frente, já tá editado já tudo. Então, esse aqui é o segundo vlog especial de 5 anos, né? E eu fiz várias coisas aqui, cara. E só tenho a agradecer, primeiramente, a Deus e a vocês aqui que me acompanham e continuem acompanhando o canal, tá vendo várias coisas. É, vai vir gameplay, vou gravar. É, ainda quero falar sobre filme, essas coisas. Ainda não gravei sobre o Aquaman. Ainda não assisti o Luca. É o filme que eu quero falar aqui no canal. Vou falar. Então é isso, galera. Continue assistindo o canal. Muito obrigado. É, isso vai continuar, cara, eu não vou desistir. Esse ano é um ano que eu não quero ficar ficam gravando e para, fica 3 meses, 2 meses sem fazer nada no canal e volta do nada. Esse ano eu não quero isso. E eu acho que não vai acontecer. Eu acho, não tenho certeza, posso dizer que aconteça. Mas eu vou fazer de tudo pra isso não acontecer. Então é só você se inscrever no canal, deixar um like, e tá vindo várias coisas por aí. Espero que gostem. Muito obrigado mesmo aí. Vocês acompanham esse canal 5 anos, nunca imaginei que ia ficar fazendo tanto tempo, né, cara? Bora ver se eu consigo 10, né? 10 anos de canal um dia. Então falta só mais 5 pra frente, né? Então, obrigado a vocês que acompanham tudo isso. E comenta aí, deixa o like. E até o próximo vídeo. Falou.